Fala galera, beleza? Murilo aqui. No vídeo de hoje eu vou te explicar os 4 passos para se tornar um trader profissional. Então confere aí porque eu tenho certeza que você vai gostar. Antes de começar, queria te dar uma ideia. Deixa nos comentários uma sugestão de vídeo. Eu tô pedindo isso daí sempre porque eu quero fazer alguns vídeos respondendo dúvidas da galera, assim, né? Enfim, falando sobre coisas que as pessoas gostariam de saber mais, de aprender. Eu acho que esse tipo de conteúdo é bem legal e é bem válido, assim, pro YouTube, porque afinal de contas a gente consegue ajudar mais gente. Fora isso, se inscreve no canal caso você não seja inscrito. E no final desse vídeo, dá uma olhada na descrição em todos os links que eu deixei lá disponíveis. São links bem interessantes que podem te ajudar bastante, tá? Agora falando sobre o assunto de hoje, os 4 passos para você se tornar um trader profissional. Primeiro passo, aprender sobre análise gráfica. Eu vejo bastante gente começando no mercado sem tentar aprender pelo menos o básico sobre análise gráfica. E isso é muito difícil. É muito difícil você conseguir ganhar dinheiro de forma consistente como trader se você não tiver uma noção muito boa de gráficos, né? Você não, enfim, entender muito bem sobre gráficos. Claro que cada um tem seu estilo de trading, tem pessoas que vão preferir operações mais longas, né? Position trade, operações realmente mais longas. Tem outras pessoas, outros traders que vão preferir o scalping, que são operações super curtas, que acabam em minutos. Cada um tem seu estilo, né? Independente de qual o seu jeito de operar, qual a forma que você acha a mais fácil para ganhar dinheiro, eu acho que é importante você aprender muito bem sobre comportamento de preços e no final das contas aprender que os gráficos eles representam o comportamento humano em relação aos preços. São pessoas que estão comprando e vendendo os ativos, então você tem que interpretar aquilo ali como uma ciência humana, não como uma ciência exata. É muito fácil a gente olhar os gráficos e achar que aquilo ali é uma ciência exata, não é, né? A gente está simplesmente vendo a evolução dos preços de um determinado ativo ao longo do tempo. E quem comprou e quem vendeu aquele ativo, né, que a gente está analisando, foram as pessoas. Então isso é uma coisa que eu falo muito nos meus cursos, eu falo muito porque é uma das premissas básicas para você se tornar um trader lucrativo. Entenda que os gráficos, eles simplesmente mostram o comportamento das pessoas em relação a um ativo. Quando você entende isso de forma pura e simples, você entende como tudo aquilo funciona e você começa a entender de uma maneira mais adequada como funcionam os indicadores, caso seja o seu estilo de trading usar indicadores, como funciona o price action se o seu estilo de trading for usar somente aquele gráfico, né, sem nenhum indicador, só análise de preço pura, né, só candles, enfim, análise de preço mesmo. Você vai conseguir, eu quero trabalhar com tape reading, você vai conseguir também. Então, desde que você entenda o comportamento humano, você entenda que aquilo ali é a representação do comportamento das pessoas. Depois que você já aprendeu bastante sobre análise gráfica, né, desde os conceitos básicos, né, que são os mais importantes, tendência, suporte e resistência, price action puro, depois você, como funcionam os candles, enfim, depois de você já aprender sobre análise gráfica e ter uma boa noção de análise gráfica, o segundo passo é descobrir qual o seu estilo de trading, né? O que você se sente melhor fazendo? Analisando um gráfico de 1 minuto, de 5 minutos? Lembre-se que quanto menor o time frame, maior o ruído. Então, mas aquilo ali tem, enfim, ruídos, né? Sobe e desce, fica meio que você tentando caçar a cobra, né? Sabe, a cobra andando e você tentando caçar. Quanto menor o time frame, maior o ruído. Mas ela balança. Quanto maior o time frame, mais você vai conseguindo ter uma noção um pouco mais adequada de qual a tendência, qual a direção mais exata do mercado. Por quê? Porque você está vendo um gráfico mais longo, né? Então você está vendo a evolução dos preços e todo o comportamento humano por trás dos preços num time frame um pouco mais longo, num período de tempo um pouco mais longo. Então quanto maior o time frame, maior o período gráfico, mais fácil de você analisar. Quanto menor o time frame, menor o período gráfico, mais difícil de você analisar. Mas isso é uma coisa de cada um, né? Não dá pra gente falar, o melhor estilo de trading é o day trade, que é aquela operação que você analisa gráficos de 15 minutos até uma hora, né? O M15, o M30 e o H1, né? Que são os time frames que a gente chama. Então você analisa esses gráficos para fazer a sua operação. Não posso dizer que esse é o melhor, por mais que eu faça esse tipo de trading. Por quê? Porque cada pessoa funciona de uma maneira, cada cabeça funciona de uma maneira, cada cabeça uma sentença. Então, às vezes, você pode se adaptar melhor no scalping, que são aquelas operações super rápidas. Não, você pode olhar o day trading, o scalp e falar, cara, esses caras eles estão loucos, eu não vou fazer isso. Eu quero fazer o swing trade, eu quero comprar um determinado ativo quando
o gráfico mostrar que está começando uma tendência de alta e segurar aquele ativo por alguns dias, né? Ou então, não, você pode falar, não, que eu quero fazer uma operação que dure um mês, eu quero pegar uma tendência ali e ficar algumas semanas com esse ativo, que é o position trade. Então, você tem vários estilos de trading, né? Então, um passo muito importante é você decidir qual o seu estilo de trading, como, enfim, qual o melhor estilo de trading para você, né? Porque tudo depende de você e não do que as pessoas estão falando. Depois que você já entendeu tudo isso, você precisa descobrir qual é o mercado que melhor se adapta ao seu estilo de trading. Então, se você não sabe, eu estou nesse mercado há muito tempo, desde 2006, né? Agora é 2018, então faz bastante tempo. Meu primeiro trabalho foi dentro do mercado financeiro, né? Como estagiário, eu sou economista, então eu trabalho nisso desde sempre, né? Antes da faculdade, era a época do boom da bolsa, eu já estava, enfim, meu pai já fazia algumas operações super simples de ações e esse tipo de coisa, e eu já acompanhava, então é uma coisa que eu sempre gostei, desde que, enfim, eu me lembro, eu gosto desse tipo de coisa. Então, o que acontece? A minha experiência diz que ao longo do tempo você vai encontrar, é uma coisa natural, você encontrar o mercado que você melhor se adapta. Eu já operei ações de primeira linha, de segunda linha, já operei opções, já operei índice, já operei índice futuro, né? Já operei moedas dentro do Brasil. E de todos esses mercados que eu olhei, que eu participei, qual o melhor para mim? Para mim, o melhor de todos é o mercado de Forex. Você tem um número de ativos suficiente, você tem volatilidade, você tem amplitude de movimento. Para mim é o melhor. Mas cada um é cada um, né? Então, para fazer scalping, por exemplo, o mercado de Forex é horrível, não dá para fazer scalping. Por quê? Porque os custos, eles simplesmente, né, os custos operacionais, tornam a operação inviável. Você não consegue fazer uma operação de minutos no mercado de Forex. Não dá. Não dá mesmo, sabe? Operacionalmente não dá. Já o day trade é ótimo. No mercado de futuros, né, dentro da bolsa brasileira, eu tenho estratégias legais, mas eu não gosto tanto. Eu acho que o número de ativos não é suficiente, são dois ativos que a gente tem realmente para operar, né, que é o dólar e o índice futuro, e enfim, eu não gosto, eu falo por mim, eu não gosto. Mas tem gente que adora, né, e dá para você fazer desde o scalping até o position trade. Então, assim, cada um é cada um. Então, você tem que achar aquele mercado que você olha e fale, putz, aqui eu tô ganhando dinheiro, aqui realmente eu tenho consistência. E é muito importante lembrar que cada pessoa é uma pessoa. Então, o que você aprende, né, comigo, por exemplo, pode não necessariamente funcionar para você, porque a sua cabeça funciona diferente da minha cabeça, né? E não, isso não quer dizer que você é melhor ou pior, né? Você pode ser um ótimo trader fazendo scalping no mercado futuro, né, lá da Bovespa, e você pode ser horrível fazendo day trade, né, na Bovespa mesmo, no índice futuro. Cada um é cada um. O que interessa é ganhar dinheiro, né? Não existe motivo para você gostar mais de um determinado tipo de operação, gostar mais de um tipo de corretora, gostar mais de nada, de um determinado ativo. O que existe é um mercado onde você ganha dinheiro, né? A gente está fazendo isso para ganhar dinheiro, é o nosso trabalho, né? O emocional não conta. O que eu mais gosto é o que é mais fácil para eu ganhar dinheiro. Simples assim, né? Eu vou sempre no mais fácil. No mercado financeiro, existe uma máxima: faça o mais fácil, sempre. Se você acha mais fácil fazer scalping no mini índice, faça scalping no mini índice. Mas você tem que ter lucros de forma consistente para falar, tá, isso daqui é o que eu gosto de fazer, isso daqui é o que me dá dinheiro. Depende de você. Ninguém pode falar o que é melhor para você, nunca. Você sabe o que é melhor para você e você só vai aprender testando. E existem várias formas de você testar. Você não precisa arriscar seu dinheiro. Hoje em dia não é mais assim. Antigamente era assim, você tinha que colocar... Eu tive que colocar o meu dinheiro no game para aprender na marra. Hoje em dia você tem sistemas que te permitem fazer as suas operações sem arriscar o dinheiro, totalmente em contas demonstrativas. E se existe uma coisa que eu posso te afirmar não existe uma ferramenta melhor para você aprender a operar do que o dinheiro fictício, porque você vai perder, você vai quebrar várias bancas com dinheiro demonstrativo até conseguir ganhar alguma consistência. Aí quando você achar que você ganhou consistência, você vai começar a operar o seu dinheiro, vai quebrar também ou vai perder bastante. É um processo. Se não acontecer com você, eu vou ficar muito feliz, mas normalmente acontece. Mesmo que você já saiba, que você entenda uma estratégia, o mercado ele não vive de estratégia. Se estratégia desse dinheiro, 95% dos traders ganharia dinheiro e não perderia.
95% dos traders perde dinheiro. Você acha que todas essas pessoas não têm estratégia? Todas elas têm uma estratégia. Não é a estratégia que te dá dinheiro. Não é, não é, não é. E o dia que você aprender isso, você vai, enfim, perceber quanto é mais fácil do que você imagina ganhar dinheiro no mercado financeiro, tá? Então, eu acho que é isso. Esses são os passos, você escolher realmente o melhor time frame para analisar, escolher o melhor estilo de trading, escolher o melhor mercado, né? Esses passos eles vão te ajudando a construir a sua identidade como trader. Mas nada disso adianta se você não tiver margem de segurança. O que é margem de segurança? A maior parte das pessoas que deseja se tornar trader profissional acaba confundindo uma coisa básica, que é o investimento pessoal com um investimento feito no trading. Ser trader é ter um negócio. Você tem um negócio. Então você é um empresário. Qual que é o seu negócio? Ser trader. Tá? Então você acaba de se tornar um empresário. O que você faz? Eu sou trader. O seu negócio ele tem dias bons e dias ruins. Tem custos. Como qualquer outro negócio. Igualzinho. Se você perguntar para qualquer empresário que já se deu mal, sei lá, a maior parte deles vai dizer o quê? Eu comecei a errar quando eu misturei o meu dinheiro pessoal com o dinheiro da empresa. Você não faz isso. Isso é um conceito básico de gestão financeira, tanto dentro da empresa quanto dentro das suas finanças pessoais. Você não mistura o dinheiro. Você tem um dinheiro, que é o seu investimento pessoal, e o outro dinheiro, que é o trading, que é o dinheiro utilizado para trading. Dentro de tudo isso, né, você tem que se organizar. E outra quantia, né, ou outro patrimônio, você deve deixar separado como margem de segurança para o seu negócio. O que é a margem de segurança? Pô, se der errado isso daqui durante 3, 4, 5 meses, eu tenho um colchão para queimar, um dinheiro que eu vou usar sempre que as coisas estiverem indo mal, né? No mês ou na semana, enfim. E você tem que ter uma margem de segurança para ser trader. As pessoas elas entram nesse mercado pegando tudo que elas construíram e colocando para girar. Não, eu vou colocar esse dinheiro para rodar. Erro básico. Você não pode agir assim, você tem que separar o dinheiro. Uma coisa são os seus investimentos, outra coisa é o dinheiro que você opera. Você não separa, você não junta esses dois valores. Você tira do trading exatamente como se você fosse um funcionário ou se você fosse um empresário em qualquer outro ramo. Você tira lá o dinheiro que você ganhou no trading, reinveste, investe na sua conta pessoal, tira um prolabore, faz exatamente como se você fosse um empresário. Então é dessa forma que você trabalha e deixa sempre sua margem de segurança lá pronta para caso você tenha um mês ruim, caso você tenha uma semana ruim, caso você tenha uma sequência de meses ruins, você poder ter dinheiro para sobreviver, para viver o dia a dia. Então é isso, siga todos esses passos, tenha uma margem de segurança, porque eu tenho certeza que fazendo isso dessa maneira que eu estou explicando, você vai se dar bem, você vai ganhar dinheiro nesse mercado desde que você aprenda que ser trader é muito mais do que ter uma estratégia, né? Existe um tripé para você ser bem sucedido nesse mercado. Não é fácil, estou sendo sincero, não é fácil, é difícil. Mais de 90% dos traders perde dinheiro, são pessoas com experiência, com estratégia e que normalmente sabem o que estão fazendo, mas elas não têm algo mais. E esse algo mais depende de coisas, de fatores que não estão relacionados com estratégia, né? É muito mais gestão de risco, é muito mais mindset do que estratégia, tá? Então, eu acho que era isso que eu tinha para falar, esses são os quatro passos, eu espero que tenha te ajudado. Como eu falei, deixa aí nos comentários sugestões de novos conteúdos que você gostaria de assistir, me segue lá no Instagram, e se você quiser saber mais, é só falar com a gente, deixar aí, enfim, falar com a nossa equipe de atendimento, você tem todos os links úteis e todas as formas para falar com a gente caso você precise de qualquer coisa, tá bom? Então é isso, até o próximo vídeo, eu agradeço, tomara que isso tudo te ajude e a gente se vê aí no mercado. Valeu, um abraço, tchau!